Quem colocou limites para os meus sonhos? Quem disse que eu não posso fazer meu futuro? Quem disse que eu não consigo? Eu faço as minhas escolhas. Eu decido os meus passos. Eu sou o responsável pelo meu sucesso. Eu posso chegar lá. FIB, super possível. Pague só 50% da mensalidade. Ligue agora, 2109-6200.